Meu nome é Enzo Moraes Parente. O nome do meu pai é Davi, o nome da minha mãe é Bruna. O lugar que eu mais gosto na escola é o Parquinho dos Grandes, que eu posso ir brincar, me divertir. E a sala que eu tenho cartinha Pokémon. A sala tem ar-condicionado, tem uma cadeira dessa mesa até ali e também tem uma varanda. Tem pessoa que brinca lá, tem outras que ficam na sala trocando cartinha igual a eu. E também tem outras que saem lá na varanda deslizando de joelho, que eu faço isso quando chega no parquinho. Tem uma rampa no parquinho lá embaixo, que aí eu chego deslizo às vezes, querendo. Deslizando de joelho. Maior palhaçada. E também o outro lugar que eu mais gosto, deixa eu ver. Também é a biblioteca, que é onde que eu tô, que é bem legal, cheia de livro. E eu até gostei, né, dessa parte aí de fora. Tem plantas, tem um monte de coisa. Eu estudo português, matemática, inglês, religião, artes. A matéria que eu mais gosto é arte. E também teve uma arte na hora de religião que fez um anjo, só que eu não consegui terminar o meu. Eu quero ser, quando eu crescer, eu quero ser tenista, youtuber, professor, eu acho, né? Tô pensando em ser professor agora. Eu gosto de ensinar as pessoas às vezes umas coisas, dizer umas coisas. Tá escrito aqui, Omisterionda. Omisterionda. Omistério da tumba. Que coisa estranha esse gato. Meu nome é Pedro Lucas. O lugar mais gosto na escola é a biblioteca. Eu gosto de ler livros. A história que eu gosto mais de ler é o Rei Leão. Ele é um leão que... ele é um rei. Eu conheço a pessoa que é médico de olho. Eu acho legal assim. Pra minha mãe, eu quero ser uma oftalmologista. Como quer dizer? Faz cirurgia no olho. E também vê o olho. Meu nome é Matheus Ângelo Ferreira Bezerra. Eu gosto de estudar, eu gosto de brincar. Eu gosto de fazer tudo. Esta é a tartaruga. A tartaruga é... esta a tartaruga primeiro medar capaz de fazer mani. Drás. Bé. Não, dré. Dré, baí. Chá. Aqui na escola eu gosto de todas as coisas daqui. Como vai dar aula? Tudo. O parque, a sala de aula. Eu no parque pulo, desço no escorregador, fico no balanço, às vezes faço exercício. A matéria que mais gosto é matemática, ciências. Eu gosto mais ou menos de português, que eu acho muito difícil, do que sou física. Eu quero ser como crescer um médico e empresário. Meu nome é Angelina Salles, Albuquerque Nóbrega. Eu estudo no Colégio Paraíba. Léo desembarca e entra em uma loja de brinquedos. Croco entra em uma confeitaria. Quero ser, quando crescer, médica, porque quase toda a minha família é médica. Minha tia, minha mãe, meu pai, minha avó, quando era, ela era médica. Ela era também modelo. Os médicos que eu mais gosto são meu pai e minha mãe.
Meu pai é doutor Sérgio e minha mãe é doutora Louisiane. Por isso que eu quero ser uma grande médica. Meu nome é Antônia Feitosa. Aqui na escola eu gosto de brincar com meus amigos. Eu gosto de brincar de pega-pega. Eu gosto de estudar a matéria matemática, inglês, português e ciências. 1, 2, 3, 4, 5. Veja um navio naufragado ao fundo do mar. Ele é lindo. É lindo. Quando eu crescer, eu quero ser bombeiro. Ele salva as pessoas, protege as pessoas e apaga o fogo. Meu nome é Alice Brasil Macedo Lavô. O nome do meu pai é Tiago e o nome da minha mãe é Erusca. Eu estudo no Colégio Paraíso. E eu gosto daqui da escola, de estudar e da parte do parquinho. Eu gosto de estudar aqui na escola artes. Desenha, pinta sobre a raposa. Como é grande e é o rato Lilo. Olá! Nilo, é o que você vai fazer? Vou sair em uma viagem de descobrimento raposo. Eu quero ser médica pediatra que cuida das crianças. Papai e mamãe, eu quero estudar muito para ser uma médica. O meu nome é Letícia Sampaio Amor Ferreira. Eu tenho 7 anos de idade. Os meus pais são Sheila da Costa Pereira e Fábio Amaro. Eu estou na melhor escola, Colégio Paraíso. O mundo criar. Amar, acho que é como assim, amar o mundo criar. Ó, tombar e rolar. Ó, ele tá rolando. O carneirinho. Quando eu crescer, eu quero ser arquiteta, fazer o projeto da casa, das escolas, dos prédios, dos condomínios. O meu sonho é que o mundo inteiro vire paz e harmonia, que as pessoas más virem pessoas boas. Queria que as coisas de ruim acabassem sendo coisas boas. Tchau! Curte, comenta e compartilhe esses vídeos com seus amigos. Tchau! Oi, gente, meu nome é Maria Cecília Araújo Felinto. O nome da minha irmã é Maria Clara Araújo Felinto. O nome do meu pai é Carlos Amaro Felinto e o nome da minha mãe é Clarice Araújo Felinto. Eu estudo na minha escola Paraíso, muito legal. Eu gosto de brincar, eu gosto de lanchar, eu gosto de estudar, eu gosto de várias coisas. A matéria que eu gosto mais de estudar é artes, religião, educação física e matemática em inglês. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Peço desculpas às crianças por dedicar este livro a um adulto. Tenho uma boa
desculpa. Esse adulto é o meu melhor amigo e tenho mais uma. Ele é capaz de compreender tudo, até fome e frio. Ele precisa ser reconfortado se todas as desculpas não. Eu quero ser, quando crescer, médica, veterinária e bailarina. Faz cirurgia, tira o bebê da barriga, faz qualquer coisa que os doentes precisam. E veterinária, cuida dos animais, tipo um cachorro que tá doente, ele aplica agulha, qualquer coisa e tudo. E bailarina, dança balé. Meu maior sonho é conhecer o Nayunari. E eu vou conhecer quando acabar a pandemia. Meu nome é Isis Maria Brito Vidal e eu tenho 7 anos. O nome do pai da minha mãe é Geilcio e Camilo. O nome do meu irmão é Marcos e Gabriel. Eu estudo no Colégio Paraíso. Uniforme. Toque e seu focinho. E dê um abraço forte. Quando eu cresci, eu cresci um grande medo de cuidar das pessoas. Meu maior sonho é ir pra Disney e ir lá pro Parque Gigante. Eu sou Elissa Maria e eu sou filha de Vanessa e Laninha. Eu estou no Colégio Paraíso. Eu gosto de ir pro parque e ler os livros da biblioteca. Na fazenda feliz é hora de acordar. Amanhecer e o sol já está quietinho. Mas onde está a cavalinha? O cavalinho sapeca. Aposto que você sabe onde procurar. Eu gosto de estudar matemática e inglês. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Quando eu crescer, eu quero ser veterinário e cozinheiro. Eu gosto de cozinhar e cuidar dos animais. Meu maior sonho é ter um mundo de doce. Eu gosto de comer chocolate, alface, cenoura. Beijo. Oi, gente, meu nome é Ana Isabelle Brito Dias. O nome da minha mãe é Alânia Dias e o nome do meu pai é Alisson Brito Pereira. Eu estudo no Colégio Paraíso Lagoa Seca Conceito. A minha aula preferida é a de artes e educação física. A de matemática, educação física e artes. Alice dos Países das Maravilhas. Alice avista um coelho branco correndo desesperado. Ela pensa que ela é uma poção para Alice ficar menor do que a mesa. É só comer um bolinho mágico para Alice ficar
gigante. Eu quero ser uma arqueóloga, que também é tradução para dizer exploradora. O arqueólogo pega peças de vários lugares, Egito Antigo, da época dos dinossauros, várias coisas. E depois estuda elas e passa a informação para o museu. Aí o museu fica sabendo do objeto. E o museu também serve para as pessoas descobrirem vários mitos antigos. E eu também quero ser uma médica que vai ajudar todas as crianças do mundo. Ou a semana eu posso ser exploradora, porque eu gosto mais de explorar. E durante o final de semana eu sou a médica. Mas na verdade, eu quero ter só uma profissão. E eu vou escolher exploradora. Meu maior sonho é viajar para o Egito Antigo e Fortaleza. Esses dois lugares. Oi, gente, meu nome é Maria Cecília Galdino Rolim. O nome da minha mãe é Francisca do Nascimento Galdino Rolim. E o nome do meu pai é Francisco Moisés Rolim de Oliveira. Meu irmão de 4 anos é Pedro Arthur Galdino Rolim. E o meu de 9 meses é João Gabriel Galdino Rolim. Eu estudo no Colégio Paraíso Conceito. Eu gosto muito da escola. Um dos meus lugares favoritos da escola é a biblioteca, a sala de aula e o parque. Gosto de ver a capa dos livros. Também achar minhas histórias favoritas. Gente, agora vamos ler o livro da Chapeuzinho Vermelho. Chapeuzinho Vermelho. Chapeuzinho Vermelho vivia com a mãe em uma casinha bonita e modesta. Ela foi visitar a vovó, que estava doente e morava do outro lado da floresta. Ela não podia falar com estranhos nem fazer um caminho diferente. Deveria ir direto para a casa da vovó e ser uma garota muito obediente. Mas o lobo mau estava escondido atrás de um grande pinheiro. Ele sabia aonde Chapeuzinho ia e correu para chegar primeiro. O lobo trancou a vovó no armário, colocou a touca, os óculos e o pijama. Chapeuzinho demorou para chegar. E ele esperou deitado na cama. Quando Chapeuzinho entrou na casa, percebeu que havia algo estranho. A vovó estava com olhos bem grandes. Eles não deveriam ser daquele tamanho. As matérias que eu gosto de estudar são matemática, português, ciências, histórias, geografia, inglês. Eu gosto de todas as matérias. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu quero ser uma geriatra que cuida dos idosos e também astronauta. Meu maior sonho é que o mundo fique cheio de paz e felicidade. Tchau! Bom dia, meu nome é Arthur Pinto Lopes de Barros e o do meu pai é Daniel Francis Barros de Silva e o da minha mãe é Susan Kelly Pinto Lopes. O nome do meu irmão é Davi Pinto Lopes de Barros e o da minha irmã é Eduarda. Eu estudo no Colégio Paraíso e o que eu mais gosto de fazer aqui é estudar.
Verlinda. Eu estava outro dia na beira do mar tomando um sorvete para me refrescar. Passou uma nuvem. Falei: você quer? E dei um pouquinho para ela lamber. Eu gosto de estudar inglês porque eu vou viajar para Estados Unidos e eu quero saber falar inglês para meu pai e minha mãe não ter que falar por mim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu quero ser um médico ortopedista que cuida das pessoas machucadas nos ossos. O meu maior sonho é ir pra Disney. Tchau, galera! Miguel, o nome do meu pai é Jean, o nome da minha mãe é Clarissa. Eu estudo na Escola Paraíso Conceito. Ao retornar de águas profundas, é muito importante respeitar as paradas necessárias para estabilizar a pressão. Esta tartaruga é a primeira capaz de submergir e fazer manobras debaixo d'água. O que eu mais gosto de estudar aqui na escola é arte. Eu gosto de estudar artes porque é muito legal. Meu maior sonho é ser jogador de futebol. Eu estou na escolinha de futebol, no Ronaldo, que é aqui perto. Eu jogo bola no condomínio que eu moro. Eu tenho uma bola, que é aquelas branca com preto. Meu nome é Maria Jane Ribeiro Soares. O nome da minha mãe é Raíza e o nome do meu pai é Damásio e o nome do meu irmão é Arthur. Eu estudo no Colégio Paraíso e o que eu mais gosto de fazer é brincar. Eu gosto de estudar, de brincar no parquinho da biblioteca. O que fazer e o que não fazer em uma festa? A festa... Os móveis deixe o mágico de espesso disponível. Eu gosto de estudar no Colégio Paraíso Matemática. Matemática e aula de religião. Eu quero ser, quando eu crescer, dentista, arquiteta e maquiadora. Eu quero ser dentista porque minha mãe é dentista e eu acho bonito. A melhor dentista do mundo é minha mãe. Por isso eu quero ser uma grande dentista. O meu maior sonho é ir pra Disney. Meu nome é Davidina, eu sou do Colégio Paraíso. Gosto de estudar. Enquanto você é professor, eu faço ensinar pessoas. Eu
educação física e inglês. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu gosto da biblioteca. A casa sonolenta. Era uma vez uma casa sonolenta onde todos viviam. Nessa casa tinha uma cama aconchegante numa casa sonolenta onde todos viviam dormindo. Nessa cama tinha uma avó roncando numa cama aconchegante numa casa sonolenta onde todos dormiam. Eu quero ser um grande jogador de futebol e jogar no caminho. Por causa que corre, por causa que é legal e por causa que eu gosto.